Argumento. Como o navio, tendo atravessado o Equador, foi impelido por tempestades à fria terra a caminho do Polo Sul, e como de lá fez seu trajeto para a latitude tropical do grande Oceano Pacífico, e das coisas estranhas que aconteceram, e de que modo o velho marinheiro retornou a seu próprio país. 1. É um velho marinheiro, e detém um de 3 que vê. Por tua barba branca e cintilante olhar, tu me detens por quê? Agora o noivo escancarou as suas portas, e eu sou seu familiar. O comensal se apresta, principia a festa. Ouve o alegre exultar. Com a escarnada mão ele o detém ainda. Houve um navio. Lhe disse: solta-me, solta-me, barbado vagabundo. Deixou que a mão caísse. Com o olho cintilante ele o detém agora. E quieto, o convidado fica a escutar, como criança de 3 anos, pelo outro dominado. O convidado vai sentar-se numa pedra. Vê-se forçado a ouvir, e sua fala prossegue o marinheiro antigo, de olhar a refulgir. O navio foi saudado, o porto evacuado, equipagem radiante. Passamos sob a igreja, sob o promontório, sob o farol adiante. À nossa esquerda então o sol se levantava, do mar a se elevar. Era um claro esplendor. Depois ia se pôr à direita no mar. Sempre, sempre mais alto, até que sob o mastro pairava ao meio-dia. O ouvinte contrafeito aqui bateu no peito. O alto fagote ouvia. Agora a noiva já ingressara no salão. Rubor rosa tem. A inclinar as cabeças, menestréis alegres, à sua frente vem. O ouvinte contrafeito aqui bateu no peito, mas é forçado a ouvir, e sua fala prossegue o marinheiro antigo, de olhar a refulgir. E eis que colheu os navegantes a borrasca, tirânica e violenta. Veio nas asas da surpresa, e nosso barco para o sul afugenta. Pendiam os mastros, mergulhava a proa, como quem, a dar gritos e golpes em perigo, persegue e pisa a sombra do inimigo, curva à frente a cabeça. O barco assim se evade, e ruge a tempestade, que ao sul nos arremessa. E de repente nos envolvem névoa e neve, com um frio assassino. E, alto de um mastro ao vê-lo, flutuava gelo de um verde esmeraldino. E entre os blocos errantes, penhas alvejantes, dão espectral fulgor. Homens não vemos e animais que conhecemos. Só há gelo ao redor. O gelo estava aqui, o gelo estava ali, só gelo no lugar. E rangia e rosnava, e rugia e ululava. Os sons de um desmaiar. Enfim passou por nós, bem no alto, um albatroz, vindo da cerração. Em nome do Senhor, nós o saudamos, como se fosse outro cristão. Comeu o que jamais comera, e lá na altura volteava sobranceiro. Rompeu-se o gelo então com o estrondo de um trovão. Passou o timoneiro. E do sul um bom vento nos soprava lento. O albatroz nos seguia, e a nossa saudação, por fome ou diversão, buscava todo dia. Em névoa ou nuvem vem, no mastro ou no ovém, por vésperas 9 pousar, enquanto a noite inteira
em bruma alva e ligeira, luzia o alvo luar. Velho marujo, Deus te salve dos demônios, que de ti vão em pós. Que olhar, que te molesta? Com a minha besta, eu matei o albatroz. 2. Pela direita agora o sol se levantava. Do mar a se elevar, ainda em meio à bruma, e adiante, à nossa esquerda, deitava-se no mar. E do sul o bom vento nos soprava lento. Mas ave não se via, que a nossa saudação, por fome ou diversão, acorresse algum dia. E meu ato infernal traria para todos a desgraça improvisa, pois, para toda a nave, eu fora a morte da ave, que faz soprar a brisa. Glorioso sol surgiu, nem rubro nem sombrio, tal qual fonte divina. E, para toda a nave, eu fora a morte da ave, que traz névoa e neblina. Justo era, em seu pensar, tal pássaro matar, que traz névoa e neblina. A branda brisa arfava, a espuma alva voava, e o sulco solto a esfiar. Jamais humana voz soara antes de nós, naquele mudo mar. E o vento cede, as velas cedem. Quem iria tristeza mais triste encontrar? E nós falávamos tão só para romper o silêncio do mar. E num ardente céu de cobre, ao meio-dia, em sangue o sol flutua, pairando bem em cima do alto mastro, não maior do que a lua. Dia após dia, o barco ali, dia após dia, sem sopro ali cravado, ocioso qual uma pintada embarcação num oceano pintado. Água, água, quanta água em toda a parte, e a madeira a encolher. Água, água, quanta água em toda a parte, sem gota que beber. O próprio abismo apodrecia. Como, ó Cristo, aquilo foi-se dar. Coisas viscosas e com pernas rastejavam sobre o viscoso mar. Santelmo urdia à noite um coriscar de açoite, turbilhão e tropel. A água, um óleo de bruxa, verde, azul e branca, ardia sob o céu. E alguns em sonhos garantiam ver o espírito que atormentar nos deve. 9 braças ao fundo havia-nos seguido, do lar de névoa e neve. O calor e a aridez tinham secado a língua, que até a raiz afligem, e não podíamos falar, como se a nós sufocasse a fuligem. Ah, então, ai de mim, que olhares mais terríveis tive de velho e moço. Como cruz para o algoz, ataram o albatroz em torno a meu pescoço. 3. Um tempo de cansaço, a seca na garganta, no olhar vidrado um véu. Cansaço. E que luzir em cada olhar vidrado, cansado atrás de um véu. Quando eis que de repente, os olhos no poente, eu vi algo no céu. De início parecia uma pequena mancha, e depois uma bruma. Avançava e avançava, até que, certa forma, ele tomou em suma. Uma mancha, uma bruma, certa forma, em suma. E sempre, sempre avança, como a esquivar-se de um espírito marinho, mergulha e vira e dança.
Com garganta insaciada, a boca negra assada, riso e pranto cancela. Nessa aridez, ante a equipagem muda e langue, o meu braço mordi, suguei o próprio sangue e gritei: uma vela. Com a garganta insaciada e boca negra assada, atônitos parecem. Graças a Deus, exclamam. Riem, riem bastante. E todos tomam fôlego naquele instante, como se eles bebessem. Vede, vede, gritei. Não mais vacila. Vem salvar-nos certamente. Navega firme, com a quilha levantada. Sem vento, sem corrente. Agora o oceano no ocidente era um incêndio. À tarde, no arrebol, quase pousara sobre o oceano no ocidente. Largo e luzente o sol. Foi quando aquela forma estranha se interpôs, justo entre nós e o sol. E com barras, o sol logo ficou listrado. Ó Mãe do Céu, socorre o crente. Parecia espiar por grades de masmorra, com rosto enorme e ardente. Ai de mim, eu pensei, e o peito martelava. O espaço como ganha? Seriam suas velas o que ao sol cintila, como teias de aranha? O arcabouço talvez, que encerra a luz do sol em grades de madeira? Seria essa mulher sua tripulação? Ela seria a morte é a companheira? Ou ambas que lá estão? Seus lábios eram rubros, seu olhar lascivo, sua trança áurea amarela, sua pele, como a lepra, era de um branco forte. Ela era o próprio pesadelo, vida e morte, que o sangue humano gela. Chegou a nua carcaça, e o par, a jogar dados, fazia desafios. É o fim do jogo, a mulher disse. Ganhei, ganhei. E dá 3 assobios. A orla do sol mergulha, fogem as estrelas. É escuridão total. Num sussurrar distante, sobre o mar dispara o navio espectral. Tudo ao redor, o ouvido escuta-o. E o olhar perpassa. Em meu peito o temor, meu sangue vital sorve, como numa taça. Apagam-se as estrelas, densa a escuridão. Lívida a face do piloto à luz junto ao timão. Nas velas o orvalho é um suor, até que a lua sobe ao longe no oriente, nos cornos envolvendo estrela refulgente, junto à porta inferior. Um por um, pela lua que os astros acuam, sem tempo de gemer ou suspirar, todos viram-me o rosto, com horrenda angústia e maldição no olhar. 4 vezes 50 a soma de homens vivos, que sem suspiro e sem gemido algum, com um baque pesado, quais massas inertes, caíram um por um. Suas almas voaram para a danação ou para a eterna paz. E essas almas silvavam ao passar por mim, qual minha seta o faz. 4. Tenho medo de ti, ó velho marinheiro, de tua mão escarnada. E tu és alto, e esguio, e escuro como a areia dos mares estriada. Tenho medo de ti, do olhar teu cintilante, e da escarnada, escura mão. Convidado nupcial, não temas,
este corpo não tombou, ainda não. Ah, sozinho, sozinho, inteiramente só, num largo, largo mar. E nunca nenhum santo se apiedou de minha alma a agoniar. Uma tripulação tão grande e tão bonita, e toda ali morreu, e milhares, milhares de viscosos seres vivendo, e também eu. Lancei os olhos sobre o oceano putrescente, e os vazios desolados. Ao convés putrescente, desviei os olhos e os mortos lá deitados. Olhei para o alto e quis orar, mas não jorrou, nem uma reza só. Um sussurro malvado fez que o coração secasse como pó. Cerrando as pálpebras, mantive-as comprimidas. Como veias, os glóbulos pulsavam. Enquanto o mar e o céu, enquanto o céu e o mar, jaziam como um peso em meu cansado olhar. E os mortos me rodeavam. Os seus membros, nem fétidos nem pútridos, destilavam suor gelado. Os seus olhares, os olhares que me olharam, jamais haviam passado. Mesmo a alma superior à maldição de um órfão pode danar com seu poder. Mais horrível, porém, é quando o olhar de um morto a nós vem maldizer. 7 dias e noites vi tal maldição, e não podia morrer. A lua viajante alçava-se no céu. Nenhum lugar, seu lar. Doce subia, acompanhada de uma estrela ou duas a brilhar. Qual geada de abril zombavam os seus raios. Do mormacento oceano, mas onde a sombra imensa do navio jazia, ainda a água do mar enfeitiçada ardia. Um rubro imoto e insano. Além da sombra do navio, serpentes d'água, vejo em minha agonia. Movem-se em trilhas de candura que fulgura, e quando se erguem, chispam lâminas de alvura das luzes de magia. Dentro da sombra do navio, as ricas vestes, suas vestes ricas vejo, de azul, negro veludo ou verde que rebrilha, nadam e se enovelam, quando cada trilha de áurea chama é um lampejo. Felizes criaturas! A beleza vossa não há quem represente. Uma fonte de amor jorrou deste meu peito, e as bendisse inconsciente. Um bom santo de mim, por certo, se apiedara, e as bendisse inconsciente. Naquele mesmo instante orar eu já podia, e o albatroz, meu colar, se desprendeu de meu pescoço, e mergulhou como chumbo no mar. 5. Ó sono, que é de polo a polo amado, suave essência e calma, nós devemos louvar Maria no seu trono. Foi ela quem mandou este suave sono, que desceu em minha alma. Sonhei que os baldes, tanto tempo no seu ócio ditoso no convés, encheram-se de orvalho, mas, quando acordei, era chuva ao invés. Molhadas minhas vestes, úmidos meus lábios, minha garganta fria. Por certo havia bebido nos meus sonhos, e o corpo ainda bebia. Eu então me movi, mas não sentia os membros. Tão leve estava. Quase imaginei que no meu sono havia morrido, e era espírito em êxtase. Mas logo ouvi um vento que rugia ao longe. Um rumor afastado. Mas só este som
já sacudiu todo o velame, ressequido e esgarçado. A vida irrompe no ar, sem flâmulas de flama. Coriscam sobre o mastro, indo e voltando, à frente e atrás, rapidamente. E dentro e fora, para trás e para frente, dançam em meio aos astros. E o vento, ao vir, ruge mais alto, qual carriça. Suspiram velas, cordas, e a chuva se despeja de uma nuvem negra, com a lua em suas bordas. Ainda lá estava a lua, quando negra e espessa, a nuvem se partiu. Como de alto penhasco, tomba a catarata, o relâmpago veio numa linha exata, um fundo e largo rio. Nunca atingiu o barco o rumoroso vento, e o barco era impelido. Por sob a lua e o coriscar, os mortos deram. Sim, deram um gemido. Gemeram, se moveram, e depois se ergueram. Sem falar, sem olhar. Mesmo em sonho, era estranho ver tanto homem morto do chão se levantar. Manobra o timoneiro, a nave se desloca, e sem nenhuma aragem. Os marujos se põem a trabalhar nas cordas, e tal como antes agem. Instrumentos sem vida tornam-se seus membros. Que tétrica equipagem! Postado frente a mim, puxando a mesma corda, eram-me companhia, joelho com joelho, o corpo de um sobrinho. Mas nada me dizia. Tenho medo de ti, ó velho marinheiro. Por que, convidado, te espantas? Em vez de seus espíritos atormentados, ora os cadáveres estavam animados por legião de almas santas. Pois quando amanheceu, os braços de seus caídos ao mastro envolve o bando. Das bocas se elevaram lentos sons suaves, de seus corpos passando. Voava a volta, cada som suave, e rumo ao sol subia. E lento eles tornavam, um por uma agora em harmonia. Ouvia às vezes, como que a chover da altura, a voz da cotovia. Às vezes, toda a passarada em seu gorjear que parecia encher o céu e o mar com doce melodia. E ora lembrava alguma flauta solitária, ora instrumentos agrupados. Mais tarde, se tornava um canto angelical, que os céus ouvem calados. Cessou, mas no velame até o meio-dia segue o murmúrio ameno, igual ao do regato no frondoso junho, que, oculto no terreno, embala a noite inteira os bosques a dormir, com seu canto sereno. Até o meio-dia o navegar foi calmo, mas sem nenhuma brisa. Impelido por baixo, lenta e livremente, nosso navio desliza. 9 braças ao fundo, sob a sua quilha, do lar de névoa e neve, o espírito se esgueira. É quem empurra o barco no movimento leve. O canto do velame para o meio-dia, e o navio parar deve. O pico sobre o mastro, o sol o havia cravado, naquele oceano manso, mas num minuto ele voltou a se mover, num breve e duro avanço. À frente e atrás, não mais que o meio de seu casco, num breve e duro avanço. Então, como um cavalo escavador que é solto, saltou inesperado. Fez que o sangue à cabeça me subisse, e caí, desmaiado. Quanto tempo durou o desfalecimento, eu não sei afirmar, mas antes de vivente vida novamente, eu pude ouvir e discernir em minha mente um par de vozes no ar. Este, disse a primeira,
O homem então é este? Por Cristo, que morreu por nós. Sua mão funesta é que prostrou como uma besta o inocente albatroz. O espírito que habita inteiramente só, o lar de névoa e neve, amava aquele pássaro que amava este homem, que o mataria em breve. A segunda, entretanto, era uma voz mais doce. Doce quanto o maná. Disse ela: este homem fez bastante penitência, e muito mais fará. 6. Primeira voz. Mas diz-me, narra mais. E continua teu doce replicar. Por que veleja tão veloz esse navio? Que está fazendo o mar? Segunda voz. Amar, imóvel, como escravo ante o Senhor, sopro algum tumultua. Seu grande olho brilhante imerso no silêncio, volta ele para a lua. Para o caminho descobrir, pois ela o guia, em bonança e procela. Eis ali, meu irmão. Quanta benevolência lhe transmite o olhar dela. Primeira voz. Porém, o que, sem vento ou vaga, a esse navio ir tão depressa faz? Segunda voz. Fendem-se à frente os ares para a sua passagem, e fecham-se por trás. Mas não nos retardemos. Cada vez mais alto, foge, irmão, como eu fujo. Sempre mais devagar, irá navio andar, despertado o marujo. Voltei a mim, e, como quando o tempo é calmo, segui o barco avante. Plácida a noite, era alta a lua, e vi reunidos os mortos nesse instante. Todos de pé, lá no convés, que deveria ossuário se chamar. Todos em mim fixavam-se o olhar de pedra, que brilhava ao luar. Jamais havia passado a angústia de sua morte, a dor, a maldição. Meus olhos de seus olhos não podia tirar, e erguer em oração. E eis que me é dado ver de novo o oceano verde. Rompera-se a magia. Perscrutei o horizonte, mas eu vi bem pouco do que ver se podia. Era eu como quem vai, com medo e com temor, por deserto lugar. E tendo olhado à pressa para trás, prossegue sem nunca mais olhar. Porque bem sabe que um demônio assustador pisa em seu calcanhar. Entanto, logo sopra um vento sobre mim, sem moção, sem barulho. O seu caminho não passava pelo oceano, na sombra ou no marulho. Agitou-me os cabelos, abanou-me a face, como a aura faz na primavera, mesmo a mesclar-se estranhamente aos meus temores. De boas-vindas era. Veloz, veloz voava a nave, suavemente, velejando porém. E branda, branda a brisa, para mim soprava. Para mim, mais ninguém. Ó sonho jubiloso! É o topo do farol. O que há visto afinal? Aquilo é promontório? Aquilo é mesmo a igreja? É o meu país natal? Cruzando a barra, entrávamos no porto, e em pranto, a Deus orei assim: Senhor, desperta a mim agora, ou então dá-me o sono sem fim.
A baía brilhava como um claro espelho, tão lisa a face sua. E por sobre a baía o luar se distendia, e o reflexo da lua. Cintilava o penhasco, e assim a igreja no alto, que é seu coroamento. E o plenilúnio mergulhava na quietude, o imóvel catavento. E toda aquela alvura a muda luz fulgura, e da luz vem por fim vultos variados, que eram sombras ostentando as cores do carmim. As sombras de carmim se apressam rumo à proa, e se postam ali. Nesse instante voltei os olhos ao convés. Cristo meu, o que vi? Cada corpo estirado, exânime e estirado. E, pela Santa Cruz, por sobre cada corpo havia um serafim, um homem todo luz. Com as mãos acenando, o seráfico bando era a visão superna. Sinaliza para a terra em seu fulgor, cada um uma lanterna. E o seráfico, dando as mãos, ia acenando, em silêncio perfeito, em silêncio. Mas, ó, caía este silêncio, qual música em meu peito. Nisto, o bater de remos e o brado do piloto fazem que me alvorote. Fui forçado a lançar os olhos para o mar e vi surgir um bote. O piloto, a seguir, com um ajudante seu, ouviu se aproximar. Era alegria, ó Deus do céu, que nem os mortos podiam arruinar. E lá havia um terceiro. Era o ermitão piedoso. Escutei sua voz, a alta voz com que entoa os seus hinos de loa, que nos bosques compôs. Ela há de me absolver, ele há de me lavar, do sangue do albatroz. 7. Vive o ermitão piedoso nesse bosque anoso, que desce para o mar. Quão doce eleva sua voz altissonante. Com marinheiros vindos de qualquer quadrante, ele ama conversar. De manhã se ajoelha, e ao meio-dia e à tarde tem fofo travesseiro, o velho e apodrecido toco de carvalho que o musgo envolve inteiro. O bote aproximou-se e ouvi as suas vozes. Ora, é estranho, é irreal. As belas luzes onde estão, que ainda há pouco nos faziam sinal? Estranho, há fé, disse o eremita. Nem resposta deram ao nosso brado. A tábica empenada, e vede o seu velame, ressequido e esgarçado. Nunca vi nada igual em minha vida, a menos que seja comparado aos espectros das folhas mortas, essa turba que ao leito do regato entope e rouba. Quando na moita de era a neve se demora, e o mocho pia para o lobo que devora os filhotes da loba. Meu Deus, como é sinistro seu aspecto. É do outro a voz aflita. Estou morto de medo. Avante, avante, clama animado o eremita. O bote veio e se encostou junto ao navio. Eu não falei nem me movi. O bote veio e se encostou sob o navio, e um som súbito ouvi. Na água, um surdo rumor, sempre mais alto e horrível. O abismo todo inunda. Ele corta a baía, ele alcança o navio.
que como chumbo afunda. Aturdido, deixou-me o som alto e medonho, que sacudiu o oceano e o céu. Como afogado há 7 dias, eu suponho, boiou o corpo meu. Porém, com o piloto, rápido qual sonho, no bote vejo-me eu. No redemoinho do naufrágio, o bote gira. Ao redor, depois silêncio. Exceto o monte, que defronte repetia o fragor. Movi meus lábios. O piloto deu um grito e tombou desmaiado. O ermitão santo ergueu os olhos e rezou, ali mesmo, a seu lado. Tomei os remos. O ajudante do piloto se pôs a delirar. Longo tempo arrastou ruidosa uma risada, os olhos a rolar. Ha, disse ao cabo. Agora sei que o diabo também sabe remar. E por fim, eis-me ali, pisando em terra firme, na própria terra minha. Quando o ermitão depois abandonou o bote, de pé mal se sustinha. Absolve-me, santo homem. E o sinal da cruz o eremita me fez. Diz-me depressa, inquiriu ele. Diz, te peço. Que espécie de homem és? Esta carcaça desde então foi torturada, por atroz agonia. E apenas quando eu relatava a minha história, livre dela me via. Sempre aquela agonia, e sempre em hora incerta, retorna desde então. E enquanto a minha história tétrica não conto, queima-me o coração. Tenho um estranho dom do verbo, e, como a noite, errar de terra em terra é meu destino. No momento em que vejo um rosto num lugar, eu sei que é o homem que precisa me escutar. Em meu caso, lhe ensino. Quem suporta o clamor que jorra àquela porta? Os comensais lá estão. Mas no jardim, a noiva e as damas de honra cantam sob o camaranchão. Ó, escuta o humilde sino do Ângelus, que agora me convida à oração. Convidado nupcial, esta alma esteve só, num largo mar. Era tão vasto e tão vazio que o próprio Deus lá não devia estar. Oh, bem mais doce do que as bodas para mim. Porque a maior doçura é encaminhar-me em companhia para a igreja, na devoção mais pura. É encaminhar-me em companhia para a igreja, na devoção mais pura. É encaminhar-me em companhia para a igreja e orar à luz das velas, enquanto cada qual ao Pai dobra os joelhos, bons amigos, crianças, jovens, velhos e as alegres donzelas. Adeus, adeus. Porém, acrescentar convém, convidado nupcial. Somente reza bem aquele que ama bem, homem, ave e animal. Somente, ora melhor, quem sabe amar melhor. A tudo, grande e miúdo. Pois o bondoso Deus, que tem amor por nós, Ele fez e ama tudo. E foi-se o marinheiro, cintilante o olhar, e a barba branca e vasta, e das portas do noivo, o convidado agora, lentamente, se afasta. Caminhou como alguém, a cujo senso aturdem desvario e ressabio. E na manhã seguinte, levantou-se um homem,
mais sombrio e mais sábio.